Olá, eu sou o William Galvão e esse é o Justiça Agora, boletim com as notícias do Poder Judiciário. A Justiça de Goiás acatou um pedido do Ministério Público Estadual e determinou que o município de Goiânia corrija em 30 dias irregularidades que colocam em risco pacientes e servidores de um pronto-socorro psiquiátrico. Um relatório técnico elaborado pela Vigilância Sanitária e pelo Corpo de Bombeiros mostra, entre os pontos destacados como risco, pintura, eletricidade e infiltrações do teto e paredes. O pronto-socorro é responsável pelo atendimento de urgência de pacientes com transtorno mental. O Tribunal Regional Eleitoral de Roraima confirmou a cassação do mandato do governador Antônio Denário, do Partido Popular. A corte julgou um recurso apresentado pelo mandatário contra a decisão do mês de agosto. Ele permanecerá no cargo, no entanto, até que se esgotem todas as possibilidades de recurso. Denário é acusado de abuso de poder político. Consta no processo que ele teria ampliado em 5 vezes o número de beneficiados por um programa de distribuição de cestas básicas durante a campanha eleitoral de 2022. Se não conseguir reverter a decisão do TRE e a cassação for mantida, Roraima poderá ter novas eleições para decidir quem será o novo governador. Justiça do Amazonas condena homem que matou cunhado a 16 anos de prisão. Segundo consta nos autos, o crime ocorreu quando a vítima estava deitada numa rede na sala de casa e levou 2 facadas do réu. Ao ser preso em flagrante, o homem confessou o crime e alegou que somente agiu porque a vítima agredia e ameaçava sua irmã. O réu estava respondendo o processo em liberdade provisória e saiu preso após o julgamento. Justiça Agora fica por aqui. Até a próxima.